Boa noite. A polícia fechou o cerco contra crimes de abuso e exploração de crianças e adolescentes. Foi deflagrada hoje a sexta fase da Operação Luz na Infância. Foram cumpridos 112 mandados de busca e apreensão. Policiais civis de 12 estados participaram da operação coordenada pelo Ministério da Justiça e Segurança Pública. No início da manhã, os policiais envolvidos na sexta etapa da Operação Luz na Infância já estavam nas ruas para o cumprimento dos 112 mandados de busca e apreensão. O alvo, objetos e arquivos de computadores com conteúdo pornográfico. Desde a primeira fase da operação, em 2017, mais de 600 pessoas já foram presas. Armazenamento, o compartilhamento e a produção de conteúdo sexual envolvendo criança e adolescente é crime severamente pela lei brasileira. E é nesse sentido que a operação caminha, para identificar essas pessoas que estão manipulando esse material, divulgando, comercializando, enfim, utilizando e explorando as crianças e adolescentes com esse material pornográfico. A operação foi coordenada pelo Ministério da Justiça e Segurança Pública e envolveu mais de 500 policiais civis em 12 estados, além da colaboração de mais 4 países: Estados Unidos, Colômbia, Paraguai e Panamá. As ações foram acompanhadas do Centro Integrado de Comando e Controle Nacional em Brasília. Segundo o coordenador do Laboratório de Operações Cibernéticas do Ministério da Justiça e Segurança Pública, o trabalho das forças policiais tem que ser contínuo. Esse trabalho tem que ser realizado dentro de casa. O trabalho preventivo é fundamental. Os pais têm que ter atenção com que as suas crianças estão vendo, com quem estão falando e que tipo de conteúdo está compartilhando.